Bom dia, pessoal. Muito bom dia para você que está aí acompanhando nossa programação de hoje ao vivo, nosso último encontro desse evento, né, que eu preparei para vocês essas discussões sobre a Lei de Execução Penal. Então, estamos trazendo questões teóricas, estamos trazendo a teoria e discutindo algumas questões práticas. Se é o primeiro dia que você está acompanhando, é essa a nossa proposta: fazer um resumão aqui de alguns pontos importantíssimos da LEP e resolver algumas questões, trazer algumas situações práticas aqui para a nossa preparação, tá bom? Eu sou a professora Danielle Rolim, sou professora de processo penal, lei de execução penal e técnica de sentença penal aqui do Gran Cursos, juíza do Tribunal de Justiça do Distrito Federal e Territórios, tá bom? Já dá um bom dia aqui para o pessoal, queridíssima Luana, que está aqui acompanhando mais uma vez. Bom dia, Luana, Leandro, Edinaldo, François, Monique, Eduardo, também sempre com a gente, Lucas, Ângela, Gabriel. Obrigada, inclusive, pelo elogio, viu, Lucas? Luana já tinha falado, <laughs> Bruno, tá, pessoal? Então, é, vamos começar hoje a nossa aula. Temos muito com o que conversar. Inclusive, se você não acompanhou nossa aula passada, que foi na terça-feira, está disponível aqui. No canal do YouTube, mas assim, o que, que tinha acontecido? Na aula passada, a minha proposta era falar sobre progressão e regressão de regime. Acabou que não deu tempo de falar sobre regressão. Então, muito embora o tema hoje seja livramento condicional e suspensão condicional da pena, vou pedir licença, sua permissão, já tinha falado com o pessoal na terça-feira, para gente passar rapidamente aqui sobre algumas questões da regressão que eu reputo muito importantes e que eu gostaria muito de conversar com vocês, tá bem? Então vamos aqui para nosso material. Sobrando alguma dúvida de hoje, ainda mais que hoje é o nosso último encontro, mandem lá no meu Instagram que eu estou pronta para respondê-los. Qualquer dúvida que vocês tenham aqui com relação à lei de execução penal, tá bom? Que é uma lei muito legal, até alguém falou aqui que gosta muito da lei de execução penal, porque penal é melhor do que civil, é ou não é? Então vamos lá confirmar essa informação. Regressão de regime, vejam. Tópico passado, na terça-feira, conversamos sobre progressão de regime. O artigo 118 da LEP trata sobre a regressão de regime, dizendo que a execução da pena privativa de liberdade ficará sujeita à forma regressiva, com a transferência, atenção para qualquer dos regimes mais rigorosos. E aqui vai elencar em que hipóteses isso pode acontecer. A minha chamada de atenção aqui é com relação a essa informação com a transferência para qualquer dos regimes mais rigorosos. Então aqui eu posso ter o um pulo, eu posso ter o um salto, eu posso regredir o apenado do regime fechado direto para o regime Opa, eita, professora, o que foi isso? Do regime aberto direto para o fechado. Direto para o fechado. Eu estou regredindo e não progredindo. A progressão não pode ser direto do fechado para o aberto. Teríamos que passar pelo semi-aberto, como conversamos no nosso encontro anterior. Mas a regressão, sim, ela pode se dar direto do regime aberto para o regime fechado. Ainda que, olha aqui que informação importante, isso já teve muita discussão nos tribunais, muita gente pedindo que não fosse assim. Ainda que a minha sentença condenatória, o título executivo que está sendo ali objeto de, de, de execução, tenha decretado a prisão, tenha condenado o réu para cumprir a pena em regime aberto melhor dos regimes que existe. Mas eu tenho aqui alguma causa de regressão de regime. Posso regredir para um regime mais gravoso, para o semiaberto ou se for o caso até para o fechado? Posso sim, tá bom? O artigo 118 autoriza a regressão para qualquer dos regimes mais rigorosos, não tenham dúvida com relação a isso, OK? Quais são as hipóteses? Quando que eu posso ter a regressão de regime? Primeiro, quando o apenado praticar fato definido como crime doloso ou falta grave e atenção o meu papel aqui é te chamar a atenção para aquilo que é importante aquilo que você lê e muitas vezes não se atenta praticar primeira coisa não está exigindo a condenação aqui no inciso primeiro a lei não está exigindo a condenação então o que que eu preciso ter aqui eu pratiquei um fato definido como crime doloso ou falta grave, o juiz já pode determinar a regressão cautelar. Já pode determinar que eu saia do regime aberto e vá para o semiaberto ou para o fechado. Súmula 526 do STJ confirma essa informação. O reconhecimento de falta grave decorrente do cometimento de fato definido como crime doloso, no cumprimento da pena, prescinde, ou seja, não precisa, do trânsito em julgado da sentença penal condenatória no processo penal instaurado para apuração do fato. Então, eu estou cumprindo pena, isso aqui é importante, eu estou cumprindo pena e pratico um fato definido como crime doloso, portanto, a lei excluiu. O crime culposo pratica um fato definido como crime doloso, eu voltei à regressão de regime. Isso é muito importante saber, tá ali o probleminha da sua prova, contando uma história, saber se aquele crime foi praticado durante o exercício, durante um cumprimento da pena. Por quê? Nós vamos ter algumas situações diferentes. Nós temos a previsão do inciso 2, que diz respeito a sofrer condenação. Por crime anterior. Então não é crime praticado no cumprimento da pena. É crime que eu já havia praticado antes. Mas aqui eu preciso de ter um plus para que eu tenha regressão de regime. Que plus é esse? Cuja pena somada ao restante da pena em execução torne incabível o regime. Então eu tenho lá. Eu estava em regime aberto. Eu não, né, gente? Eu fico falando, eu, Deus me livre, eu não quero estar em regime nenhum. Eu estou aqui. Absolvida, não cometi nenhum crime. O moço tá lá em regime aberto, está faltando ali seis meses para, ele, para que ele termine de cumprir a pena. Mas aí ele sofreu uma nova condenação. Essa nova condenação não é com relação a crime que ele tenha praticado durante o cumprimento da pena, é um crime que ele já estava respondendo lá há um tempão. O que, que vai acontecer aqui se ele foi condenado? Imagine. A nove anos por esse outro crime, eu somo nove anos com seis meses, só pode dar aqui um regime fechado. Só pode dar um regime fechado. Então, ele vai ter uma regressão de regime agora, nesse caso, em que a condenação diz respeito a um fato praticado lá atrás, quando a soma da pena que resta desse crime com a nova condenação for incompatível com o regime que ele está agora, ok? Vejam bem. O parágrafo 1 traz outras situações de regressão. Quais são elas? Quando frustrar os fins da execução ou não pagar podendo a multa cumulativamente imposta. Então também é a hipótese de regressão de regime. Regra importantíssima. Parágrafo 2, nas hipóteses do inciso 1, em que ele praticou o fato definido como crime doloso ou falta grave, e aqui no parágrafo, parágrafo anterior, né, no parágrafo primeiro, deverá ser ouvido previamente o condenado. Eu vou ouvi-lo para que ele dê uma explicação, para que eu verifique se é ou não o caso da regressão. Ok? No caso do inciso 2, o que, que acontece aqui? Percebam, vem aqui comigo. No caso do inciso 2, o moço já foi condenado em outro processo. O que que se entende? Se ele foi condenado, significa que naquele processo ele já foi ouvido por um juiz, ele foi interrogado, ou pelo menos ele teve a oportunidade de sê-lo. Se ele teve essa. Oportunidade, não há necessidade de que aqui mais uma vez ele seja ouvido para justificar a regressão de regime, tá bom. Olhem que também a jurisprudência em teses falando a prática de falta grave pode ensejar a regressão cautelar do regime prisional, aquilo que a professora havia falado no tópico anterior, sem a prévia oitiva do condenado. Então eu faço a regressão cautelar, a regressão provisória, ouço depois. Oitiva depois, e aí sim eu venho com a regressão definitiva. Professora, está falando que não há necessidade de trânsito em julgado para que, para que tenha a regressão do regime prisional. E se ele for absolvido daquele fato que ele, em tese, teria praticado durante a execução da pena, o que, que vai acontecer? Não vai ter efeito, aí sim nós não vamos falar na regressão de regime, ele vai poder voltar para o regime que ele estava antes de ter sido determinada essa regressão, tudo bem? Então, o inquérito foi arquivado, aconteceu a absolvição. Não tem que se falar em continuar com a regressão de regime, em efetivar a regressão de regime, porque aqui não tem crime, tudo bem? Vamos lá, temos que pensar em algumas situações aqui. Trouxe nesse quadro tudo aquilo que nós já falamos, mas só para que nós tenhamos aqui reforçado o que é importante: prática, para você lembrar na sua prova. Prática de crime não está falando em contravenção, doloso não está falando em culposo, ou falta grave. Não é qualquer falta, tem que ser falta grave. Sofrer agora sim condenação. Por crime anterior, e temos que ter esse plus, cuja pena somada ao restante da pena em execução torne incabível o regime. Então, tudo isso aqui é importante para que vocês saibam, para que na hora da prova vocês tenham consolidadas essas informações e não caiam em erro, em pegadinhas do examinador. Que tire o doloso, que tire o crime, coloque infração penal, estaria englobando aqui a contravenção penal. Então, nós não podemos pensar nisso. Tema importantíssimo, vem cá comigo. Alteração da data base. O que, que é isso? Vejam, quando alguém regride de regime, quando alguém regride de regime, concordam comigo que pode ter acontecido de, num determinado tempo, ela ter continuado cumprindo pena no regime em que ela estava. Vou tentar simplificar isso aqui. No máximo que eu puder, porque eu sei que a questão é um pouquinho tormentosa, mas nós vamos conseguir aqui resolver esse problema, tá bom? É... Só respondendo aqui o Vitor Hugo rapidinho, dizendo que não conseguiu encontrar meu curso de LEP na plataforma do Gram. Vitor, você coloca meu nome lá, professora Daniele Rolim, dentro de Magistratura 2020, tem Lei de Execução Penal. Você vai encontrar lá sim, tá bom? Se tiver alguma dúvida, alguma dificuldade, me manda uma mensagem depois no privado que eu te ajudo a, a tentar localizar, tá certo? Então vejam bem, o que, que é essa questão da alteração da database? O que eu quero saber é, cometido uma falta grave ou um fato criminoso, eu vou regredir de, de regime? Perfeito. Como que eu vou contar? Novamente o prazo para ter direito a uma nova progressão? Como que eu vou pegar o restante de pena e aplicar uma nova fração? Em cima de que quantidade de pena? Eu vou zerar a minha contagem ou eu não vou zerar a minha contagem de pena? Vejam, esse julgado aqui do STF fala com relação a ter sim a interrupção do prazo. Interrupção do prazo para nova progressão, nova progressão, seja essa regressão baseada no inciso 1 ou no inciso 2. Vejam, firmou-se na turma o entendimento de que sobrevindo nova condenação no curso da execução penal, a contagem do prazo para concessão de benefícios é interrompida e passa a ter como parâmetro a pena unificada ou somada. Então, eu tive uma nova condenação, lembram lá do meu exemplo, faltavam seis meses, eu fui condenada a mais nove anos, o meu novo parâmetro vai ser de nove anos e... Seis meses. O que resta da minha condenação anterior somado com a minha nova condenação? Em cima dessa quantidade de pena, eu vou aplicar a fração para saber se eu tenho direito à progressão de regime, a uma nova progressão de regime, tá bem? Considerando-se como termo inicial para a contagem do período aquisitivo, a data do trânsito em julgado da última condenação, não importando, olhem aqui esse detalhe, se o delito é anterior ou posterior ao início da execução penal. No entanto, o entendimento do STJ mais recente é no sentido de que, cuidando-se de prática de fato definido como crime doloso ou falta grave, no curso da execução, no curso da execução, eu vou sim interromper o prazo. Interrompe a data base para concessão de novos benefícios executórios, à exceção do livramento da comutação e do indulto. Mas para fins de progressão de regime, que é o que nós estamos tratando aqui, aí sim eu zeraria o prazo e começa a contar de novo baseado na pena remanescente. Pena remanescente. OK? Já em caso de condenação por crime anterior, cuja pena somada Torne, incab... torne incabível o regime aberto, a alteração da data base em razão da unificação não encontra respaldo legal. Então o que, que está dizendo o STJ aqui? No caso que eu tenho uma condenação anterior que eu vou somar, eu não zero, não há interrupção do prazo para a concessão de novos benefícios. Vamos acompanhar a jurisprudência dos tribunais superiores com relação a esse tema. Porque é importantíssimo. Aqui e ali nós temos alteração nesse entendimento, aqui e ali nós temos alguma decisão com relação a isso. A lei de execução penal hoje já fala que cometeu falta grave, nós temos a interrupção do prazo para concessão de nova progressão de regime. Então, isso está positivado no que diz respeito a cometer novo fato criminoso, doloso, ou cometer falta grave, tudo bem? Ok, pessoal, missão cumprida com relação à regressão de regime. E esses eram os tópicos que eu queria discutir com vocês. Temos muita coisa importante para falar aqui no livramento condicional. Muita coisa importante, principalmente pelo que? Eu quero chamar a atenção de vocês com relação a alguns tópicos que caem em provas. Alguns tópicos que caem em provas e que a gente costuma ler a lei e passar batido. E é isso que não pode acontecer. Esses pontos que a gente costuma deixar para lá ou não prestar tanta atenção, que eu quero chamar a sua atenção aqui, ok? O artigo 131 da Lei de Execução Penal diz o seguinte: O livramento condicional poderá ser concedido pelo juiz da execução, presentes os requisitos do artigo 83, incisos e parágrafo único do Código Penal. Então nós vamos lá no Código Penal para saber quais são os requisitos do livramento condicional. E diz também o artigo 131: ouvidos o Ministério Público e o Conselho Penitenciário. Cuidado. Cuidado com o seguinte: a lei de execução penal sofreu algumas alterações no decorrer do tempo e o Conselho Penitenciário não tem mais a atribuição de falar previamente à concessão do livramento condicional. Então, muito embora o artigo 131 ainda se refira a isso, se aprova. Estiver reproduzindo o artigo 131, nós temos essa informação aqui, mas se a questão quesitar, questionar especificamente quanto às atribuições do Conselho Penitenciário, você vai perceber que essa questão do livramento condicional não está mais lá posta, tá bem? Vamos lá. Requisitos objetivos para a concessão do livramento condicional. Eu preciso ter uma pena aplicada que seja igual ou superior a dois anos. Para isso. Eu vou considerar o concurso de crimes. Se eu tenho mais de uma condenação, eu posso somar as penas para chegar nessa quantidade de dois anos para saber se eu já tenho os dois anos necessários para a concessão do livramento condicional. Tá bom? Segundo requisito, reparação do dano, salvo impossibilidade de fazê-lo. Então, se aquele fato criminoso causou um dano a alguém, eu preciso repará-lo para ter direito ao livramento condicional, salvo se eu não tiver condições para isso. Não cometimento de falta grave nos últimos 12 meses. Papo sério, isso aqui. A gente tem que ter muito cuidado para não confundir isso aqui. Esse requisito objetivo está no Código Penal dizendo: não pode ter cometido falta grave nos últimos 12 meses. Aí você pode me perguntar, professora, mas eu li aí em algum lugar, talvez tenha sido até na sua aula, falando que a falta grave não interrompe o prazo para a concessão do livramento condicional. É verdade, isso sim é verdade. Entendimento sumulado. Falta grave não interrompe o prazo para a concessão de livramento condicional. Nós vamos ver daqui a pouco que para ter o direito ao livramento condicional, um dos requisitos é que a pessoa tenha cumprido determinada quantidade de pena. Essa fração que eu preciso atingir para ter direito ao livramento condicional, Caso eu cometa falta grave, não vai ser zerada, o meu prazo não vai ser interrompido. O que a lei está dizendo aqui é outra coisa. Eu posso ter cometido uma falta grave lá em 1830, lá atrás, no começo do cumprimento da minha pena, e isso não vai gerar o efeito de interromper o meu prazo. Mas se nos últimos 12 meses eu tiver cometido falta grave, não é que vai haver interrupção do meu prazo, não. Simplesmente eu não estou atendendo a um dos requisitos objetivos que está disposto na lei. Que requisito objetivo é esse? Não ter cometido falta grave nos últimos 12 meses. Então, muito cuidado para não confundir. Essa informação com aquela que consta da súmula 441 do STJ: a falta grave não interrompe o prazo para obtenção de livramento condicional. São coisas diferentes. Tá bom, vamos lá, vamos para as frações. Ter cumprido mais da metade da pena. Se for condenado reincidente em crime doloso, ter cumprido mais de um terço da pena. Se não for reincidente em crime doloso, e olha aqui um plus, e não é ou, tiver bons antecedentes. Ter cumprido mais de dois terços da pena, muito cuidado com esse aqui, esse é o requisito que mais cai, em caso de condenação por crime hediondo. Prática de tortura, tráfico ilícito de entorpecentes e drogas afins, tráfico de pessoas e terrorismos, se, olhem isso, se o apenado não for reincidente específico em crimes dessa natureza. Vejam, a lei está dizendo, a fração para quem cometeu crime hediondo ou equiparado é maior, é de dois terços da pena. Mas essa fração maior vai se aplicar Caso a pessoa não seja reincidente específico em crimes dessa natureza. E se for? O que, que vai acontecer se for reincidente específico? Já já eu volto ali. Parágrafo único do artigo 44 da Lei de Drogas. Nos crimes previstos no caput desse artigo, está falando aqui da, da lei de drogas, dá-se ao livramento condicional após o cumprimento de dois terços da pena, vedada sua concessão ao reincidente específico. Então, a leitura desse parágrafo único, junto com essa regra aqui que diz se o apenado não for reincidente específico, nos leva a concluir o seguinte: cuidando-se de crimes hediondos ou equiparados. O reincidente específico não vai ter direito ao livramento condicional. Não confunda, não confunda com as regras para progressão de regime que nós trabalhamos no nosso último encontro. Lá sim é possível a progressão de regime com prazos próprios aplicada à fração própria. Aqui eu tenho uma vedação aqui, a pessoa que é reincidente específico em crimes hediondos, Tenha direito ao livramento condicional. E tem mais: o, a Lei de Execução Penal, com as alterações promovidas pela Lei 13.964 de 2019, eu não tenho dúvida de que isso aqui vai despencar na prova de concurso. Vai despencar na prova de concurso, diz o seguinte: se for hediondo ou equiparado com resultado morte, resultado morte, seja primário ou reincidente, a pessoa não vai ter direito ao livramento condicional. Não vai ter direito ao livramento condicional. O Francisco perguntou aqui, professora, mas o que é livramento condicional? Boa, Francisco, vamos lá, que a professora já foi direto ao ponto, né? Livramento condicional é você que atendeu determinados requisitos, que cumpriu esses requisitos que nós estamos falando aqui. Você vai ter direito a uma liberdade condicionada. Você está cumprindo pena, está cumprindo pena. Você vai à liberdade, você vai ter liberdade antes do término da sua pena, e esse período que você ainda tem que cumprir, esse prazo de pena que você ainda tem que cumprir, você vai cumpri-lo em liberdade. E durante esse período que corresponde precisamente ao quantum que resta da sua pena, isso é importante, tá? Ah, professora, não são dois anos? Não, é quanto falta cumprida a sua pena. Para você ter o livramento condicional, a sua pena precisa ser superior a dois anos. O que faltar da sua pena é o que você vai ter aqui de livramento condicional. Então, ao final desse período que resta de pena cumpridas todas as obrigações, as condições que foram impostas. Se não houve revogação do benefício, qual vai ser a consequência? A extinção da pena, a extinção da punibilidade, tá bom? Então, isso em resumo é o que é o, re... o livramento condicional. Já já nós vamos tratar das condições, das hipóteses de revogação, tá bom? Então, vejam bem, quando eu estou falando de livramento condicional, para que eu tenha direito ao livramento condicional, é necessário que eu preencha determinados requisitos, que eu tenha cumprido os requisitos dispostos em lei. Vou para a liberdade condicionada. Se eu faço uma besteira, se eu descumpro uma condição, a minha liberdade, que era condicionada, vai ser revogada. Tudo bem? Falando ainda sobre essa questão dos crimes hediondos e equiparados, especificamente aqui na lei de drogas, nós temos que ter o um cuidado específico com o tráfico privilegiado. O que, que diz o STJ? Não há reincidência específica entre os crimes de tráfico privilegiado e tráfico comum de drogas, não incidindo, portanto, a vedação ao livramento condicional, essa aqui que nós falamos agora há pouco. Então, se o crime anterior é um tráfico privilegiado, está dizendo o STJ, como ele não é equiparado a hediondo, nós não temos essa vedação de concessão do livramento condicional, ok? Perfeito, falamos sobre os requisitos objetivos, mas quais seriam os requisitos subjetivos para a concessão do livramento condicional? Vamos a eles? Primeiro, no caso de crime doloso, olhem isso, muita atenção. No caso de crime doloso cometido com violência ou grave ameaça à pessoa, olhem que requisito mais subjetivo nessa vida, né? Constatação de, pesso de condições pessoais que façam presumir que o libera liberado não voltará a delinquir. Então você vai ali fazer uma constatação de que ele não vai mais cometer outros fatos criminosos comprovado bom comportamento durante a execução da pena, bom desempenho no trabalho que lhe foi atribuído, aptidão para prover a própria subsistência mediante trabalho honesto. Não sei se vocês lembram quando falamos sobre o trabalho do preso, trabalho do preso, nós conversamos o seguinte, no regime aberto. No regime aberto e no livramento condicional, regime aberto e no livramento condicional, o preso que trabalha, o preso que trabalha não tem direito à remissão de pena. Por quê? Justamente que, porque. O trabalho é aqui, assim como é lá no regime aberto, na concessão da progressão para o regime aberto, um requisito, trabalhar ou demonstrar que tem condições de trabalhar. Então, se já é uma condição, se já é um requisito para que tenha aquele direito, não pode ter outra consequência benéfica. É mais do que a obrigação, precisa ser feito, ok? Vamos lá, pessoal! Esse quadro que eu coloquei aqui para vocês é extremamente relevante. relevante. Daqui a pouco nós vamos falar também sobre a suspensão condicional da pena e vocês vão perceber a importância de nós estarmos atentos às peculiaridades desse quadro aqui e do quadro que diz respeito à suspensão condicional da pena. Por quê? Condições obrigatórias, ou seja, tem que constar como condição do livramento condicional deferido, alguma, essas, alguma não, todas essas condições aqui. Quais são? Obter ocupação lícita dentro de prazo razoável, se for apto para o trabalho, obviamente, se for alguém que não tem condições de trabalhar, que não pode trabalhar, aí seria diferente. Comunicar periodicamente ao juiz sua ocupação. Veja que a lei não fala qual é essa periodicidade. Então a questão de prova vai lá dizer mensalmente, bimestralmente, não, é o juiz da execução quem vai fixar a periodicidade. Não mudar, olhem isso, por favor, isso aqui é extremamente importante. Não mudar do território da comarca sem prévia autorização do juiz. Então, se a pessoa que está em livramento condicional quiser mudar para outra comarca, outra comarca, precisa de prévia autorização do juiz. É diferente do que consta aqui como condição facultativa. Olhem, cuidado. Não mudar de residência aqui dentro da mesma comarca, sem comunicação ao juiz. Percebem a diferença? Aqui eu preciso de autorização do juiz, é uma condição obrigatória para mudar para outra comarca. Aqui eu preciso de comunicar ao juiz para mudar de residência dentro da mesma comarca e é uma condição facultativa. Vai constar ou não do meu livramento condicional? Eu preciso verificar ali no papel que eu vou receber se constou essa condição facultativa. Tudo bem? Próxima, próxima condição facultativa: recolher-se habitação em hora fixada. Próxima, não frequentar determinados lugares. Ah, professora, mas eu preciso saber precisamente quais são as condições obrigatórias, quais são as condições facultativas? Preciso sim. Por que, que eu preciso? Porque por motivos óbvios vai cair na prova. Olhem essa questão. Segundo a lei de execução penal, serão sempre. Portanto, está perguntando quais são as, que... as... obrigações obrigatórias, as condições obrigatórias serão sempre impostas ao liberado condicional as seguintes, exceto, então eu estou procurando aqui, não é obrigatória. E aí qual é o nosso perigo? O perigo de sempre na hora de fazer uma prova de concurso, você lê a questão e começa a pensar, isso tá na lei, isso também tá na lei, também tá na lei, mas eu não lembro o que, que é como obrigatório, o que, que é como facultativo. Então, eu preciso fazer essa leitura cuidadosa. Letra A. Comunicar periodicamente ao juiz sua ocupação. Opa! Comunicar periodicamente ao juiz sua ocupação é, é condição obrigatória? Sim. Então, eu não vou marcar essa alternativa. Obter ocupação lícita dentro de prazo razoável, se for apto para o trabalho. Também aparece como condição obrigatória? Também aparece como condição obrigatória. Recolher-se a habitação em hora fixada. Olhem aqui onde é que ele está. Opa, professora fiz besteira. Recolher-se a habitação em hora fixada. Está como condição facultativa. Portanto, é a alternativa que nós vamos assinar lá. Não mudar de território da comarca do juiz da execução. Sem prévia autorização desse. Está aqui como condição obrigatória. Não é a nossa alternativa. Então, gente, cuidado com o seguinte... Professora foi concurseira durante anos. Eu tenho experiência de concurseira se brincar mais do que como profissional do direito. Então vejam bem, qual o cuidado que nós temos que ter. Eu passava por isso direto. Eu li a questão de prova e eu falava, "Hum, eu já li isso aí em algum lugar." então se eu já li isso em algum lugar tudo isso aqui está certo, e agora? qual que eu vou marcar? Ah, vou escolher aqui C de Cristo, D de Deus, bora ver aqui o que que dá certo, era mais ou menos assim porque tudo que eu bati o olho tinha cara de que está na lei, por quê? Porque está tudo na lei, mas algumas como condições obrigatórias e uma como condição facultativa, por isso eu coloco hoje esses quadros no meu material, porque eu sei que facilitam muito, então façam a leitura cuidadosa, comparem os quadros quem tem a memória mais visual né? Leia mais vezes, fique prestando atenção no quadro, para que na hora da prova você tenha essa facilidade, tá bom? Mesma coisa aqui, mesma coisa aqui quando nós vamos falar de revogação do livramento condicional pelo seguinte. Olhem só. Primeira hipótese de revogação obrigatória. Então aqui nós temos revogação obrigatória, aqui nós temos revogação facultativa. Quando que o livramento condicional vai ser Obrigatoriamente revogado. Primeiro, se a pessoa que está em livramento condicional for condenada à pena privativa de liberdade, aqui eu estou falando em condenação a pena privativa de liberdade isso é importante, em sentença irrecorrível. Então está exigindo o trânsito em julgado da sentença condenatória a uma pena privativa de liberdade. Até aqui, guardem isso para que eu tenha a revogação obrigatória. Primeiro, por crime cometido durante a vigência do benefício. E segundo, daqui a pouco a gente fala sobre as peculiaridades. Por crime Anterior observado disposto no artigo 84 do Código Penal, então o que, que está me dizendo aqui a lei? Se a pessoa que está em livramento condicional for condenada definitivamente a uma pena privativa de liberdade por crime cometido durante a vigência do benefício ou por crime anterior, eu tenho aqui uma hipótese de revogação obrigatória do benefício, revogação facultativa. Se o liberado deixar de cumprir qualquer uma das obrigações que constem da sentença ou for irrecorrivelmente condenado por crime ou contravenção, a pena que não seja privativa de liberdade, quais são os cuidados que eu quero de você aqui? Vejam: aqui a lei está falando condenado à pena privativa de liberdade por crime! condenado a pena privativa de liberdade por crime. Aqui não, a lei está falando em condenação por crime ou contravenção, a pena que não seja privativa de liberdade. Aí você pode me perguntar e vai cair na sua prova como pegadinha. Se a pessoa for condenada por uma contravenção, e a pena fixada for, por exemplo, uma pena restritiva de direitos, ou seja, uma pena não privativa de liberdade. O que, que vai acontecer? Ela vai ter aqui, ela vai estar diante de uma hipótese de revogação facultativa. Perfeito. Mas se essa pessoa for condenada por uma contravenção a uma pena privativa de liberdade, qual vai ser a consequência em termos aqui de revogação do livramento condicional? Nenhuma. A condenação a uma contravenção, a pena privativa de liberdade, não está inserida em nenhuma dessas hipóteses previstas em lei de revogação do benefício. Então, muito cuidado com isso aqui. É aqui que o examinador nos pega, nesses detalhes, nessas minúcias que nós acabamos não prestando atenção na hora do nosso estudo, na hora de fazer questão, na hora de ler a lei. Tá bom? Então, muita atenção nisso aqui. É, voltando aqui nas hipóteses de revogação obrigatória nós temos algumas consequências cuidando-se de revogação obrigatória porque o moço cometeu um crime durante a vigência do benefício as consequências são mais graves ora eu estou esperando de você que você se ressocialize. Eu estou te dando mais uma oportunidade. Você está na rua, você está daqui a pouco em plena liberdade, sem nenhuma condição. Por hora você tem condições a seguir. Mas você cometeu uma bobagem, você cometeu um fato criminoso enquanto você estava nessa liberdade condicionada. Então, por óbvio, o legislador se preocupou mais com essa situação e trouxe consequências mais gravosas. Que consequências foram essas. Vamos lá. Não será computado na pena a cumprir o tempo em que o liberado esteve em liberdade. Então aquele tempo em que ele esteve solto em liberdade condicional não vai computar, vai ser excluído. É como se ele não estivesse cumprido pena, OK? Naquele tempo em que ele estava em liberdade condicionada e cometeu um crime, fez uma besteira. Não se concede em relação a essa mesma pena um novo livramento. Ah, mas eu já tenho os requisitos de novo. Não pode. Não pode, com relação a essa mesma pena, se ele cometeu um fato criminoso durante o livramento, ter direito a um novo livramento. O restante da pena que faltava não pode ser somado à nova pena para fins de concessão de novo livramento. Lembram que nós temos a soma para poder chegar nos dois anos. Nesse caso aqui não pode, não pode porque ele fez besteira enquanto estava no livramento. Diferente é a situação em que ele é condenado a pena privativa de liberdade, em sentença irrecorrível, mas por crime anterior. Por crime anterior, por quê? O que, que vai acontecer aqui? Ele cometeu um crime, vai ter a condenação, o crime anterior, vai ter a revogação do benefício necessariamente, mas eu não vou ter essas mesmas consequências gravosas aqui. Olhem bem, o tempo em que ele esteve em liberdade vai ser computado no tempo de pena a cumprir. Então ele estava em liberdade, condicionado, ele estava obedecendo a determinadas regras, aquilo ali vale como pena cumprida. Além disso, quando ele atingir novos requisitos, mais uma vez quando ele atender os requisitos, ele pode ter novo livramento condicional quanto à mesma pena. Aquela mesma pena pode ser objeto de um novo livramento condicional. Sem falar que esse restante de pena, ele tinha lá três meses ainda de pena a cumprir, foi revogado por conta da condenação. Eu posso somar esses três meses com a nova condenação, com a nova condenação. Para saber se o total é compatível com a concessão de um novo livramento condicional. Tudo bem? Quadro importantíssimo daqueles que tem que ir para a decoração da nossa parede de concurseiro. Vamos lá fazer uma questãozinha de prova. Mais uma vez, meu povo: a alternativa incorreta. Cuidado com isso. Sobre o Instituto do Livramento Condicional, assinale a afirmativa incorreta. Letra A. A obtenção do livramento condicional nos casos de condenação por crimes hediondos exige, como requisito temporal, o cumprimento de mais de dois terços da pena pelo condenado primário e mais de três quintos para o condenado reincidente em crime dessa natureza. E aí, certo ou errado? Vamos guardar isso aqui um pouquinho? Vamos para a próxima. Tem como requisito temporal, em regra, o cumprimento de um terço da pena se o condenado não for reincidente em crime doloso e tiver bons antecedentes. Olhem aqui, o que que nós vimos aqui? A professora está lá atrás. Ter cumprido mais de metade da pena se for reincidente e mais de um terço se não for reincidente em crime doloso e tiver bons antecedentes. Então, nossa alternativa está correta. Correta. Letra C. As penas que correspondem a infrações diversas devem somar-se para efeitos de livramento. Também correto, conversamos sobre isso. Se o liberado for condenado irrecorrivelmente. Por crime ou contravenção. Olhem aqui a observação que eu fiz. A pena que não seja privativa de liberdade, poderá o juiz revogar o livramento. Olhem quanta informação importante tem nessa alternativa. Poderá, significa que a revogação é facultativa, a condenação foi por crime ou contravenção e a pena foi. Não privativa de liberdade. Então, sim, é hipótese de revogação facultativa. Se tivesse que deverá, nós estaríamos diante de uma alternativa incorreta, porque a contravenção não está lá como hipótese de revogação obrigatória. A revogação será obrigatória se o liberado venha a ser condenado à pena privativa de liberdade em sentença irrecorrível, por crime cometido durante a vigência do benefício. Correta alternativa. Então, incorreta é a alternativa A, que fala aqui sobre um prazo para, cometimento, para o livramento condicional nos casos de condenação por crimes hediondos. Traz o quê? Cumprimento de mais de dois terços da pena pelo condenado primário e três quintos para... O apenado reincidente na prática de crimes desta natureza. Nós falamos que cuidando-se de reincidente específico é vedado o livramento condicional. Ok? Tudo bem, pessoal? Importante, como eu tinha explicado quando o Francisco perguntou o que é o livramento condicional: se até o final do período das condições do prazo de pena que resta, pena que resta. O benefício não for revogado, o que, que nós vamos ter? A extinção da pena. A pena vai ser extinta. Súmula 617 do STJ reforça isso. A ausência de suspensão ou revogação do livramento antes do término do período de prova enseja a extinção da punibilidade pelo integral cumprimento da pena. Olhem bem, o que, que pode acontecer aqui? Eu já vi muito acontecer na prática. A pessoa está em livramento condicional, está faltando ali 10 dias para acabar a pena dela. E ela é condenada por um novo fa fato criminoso. Só que o juiz da execução não tomou conhecimento daquela condenação a tempo de revogar o benefício. Se passou o prazo. Da, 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 do livramento condicional, se passou o prazo que ele ainda tinha que estar ali cumprindo pena e não houve revogação do benefício, ainda que tenha acontecido um fato que levaria a essa revogação obrigatória, nós não vamos poder falar em, ah, vou voltar lá para a data em que aconteceu aquele fato, aquele trânsito em julgado, para revogar o benefício. Não. Acabou o prazo, a consequência vai ser a extinção da pena. Como que eu faço para evitar isso? O artigo 145 da LEP fala sobre a possibilidade de suspender o livramento condicional. Peraí. Você praticou outra infração penal, eu vou suspender o seu livramento condicional para saber o que vai acontecer aqui com esse seu processo. Dependendo do que acontecer com o seu processo, pode ser que o seu benefício seja revogado. Então eu preciso aqui ficar. Opa, desculpem, a professora engasgou aqui. Ficar atento para saber o que, que vai acontecer. E o artigo 89 do Código Penal também traz essa possibilidade de o juiz não declarar a extinção da pena. Ele ficar aguardando para que seja aqui declarada, para que venha uma sentença transitada em julgado, quando ele está respondendo por um fato que ele praticou durante a vigência do livramento condicional. Tá bem? Agora, se passou o prazo e não houve revogação. A consequência é a extinção da pena. Nesse, Nessa questão de prova, é justamente isso. Olhem só. Fulano de Tal encontrava-se em regime sem aberto quando lhe foi deferido o livramento condicional. Encerrado o período de prova, então encerrou o período de prova, os autos foram ao Ministério Público, que requereu a juntada da folha e certidão de antecedentes criminais. Deferido o pedido de juntada. O Ministério Público verificou que ele foi preso e logo solto em audiência de custódia pela prática de crime ocorrido durante o período de prova do livramento condicional. O Ministério Público observou ainda que ele havia sido denunciado e condenado pelo fato, tendo a sentença penal permitido que o réu recorresse em liberdade. Interposto recurso, a sentença não havia transitado em julgado. Diante da informação da condenação, o Ministério Público requereu a revogação do livramento condicional. Aí a pergunta é o que, que o juiz deve fazer diante desse caso aqui? A informação mais importante aqui é que havia encerrado o período de prova do livramento. Se depois de encerrado o período de prova do livramento chega essa notícia de que ele foi condenado por outro fato, a resposta correta é a que está na alternativa A. O juiz vai declarar extinta a pena privativa de liberdade. Não há nada de diferente que possa ser feito, por quê? Porque já foi encerrado o período de prova do livramento condicional. Isso aqui está caindo muito, está caindo muito e na prática, no dia a dia de uma vara de execução penal, é muito comum esse pedido. Se já está encerrado o período de prova, não há nada que possa ser feito, tudo bem? Outra situação diferente do livramento condicional é a suspensão condicional da pena. O que, que é isso? Atendidos certos requisitos que estão no Código Penal, o juiz pode, já na condenação, falar: olha, sua pena foi de tanto, vai ficar suspensa do período de dois a quatro anos. Por exemplo, durante esse período em que a pena está suspensa, o réu, o condenado, também tem que cumprir certas condições sob pena de revogação do benefício. Ótimo! Aqui o que é importante? Eu fiz esse quadro para vocês. Isso aqui é matéria de direito penal, tá? Mas eu trouxe esse quadro para vocês porque eu sempre tive muita dificuldade, a professora está aqui hoje contando todas as fraquezas dela, eu sempre tive muita dificuldade em memorizar essas situações da suspensão condicional da pena. E aqui elas estão compiladas para vocês. Nesse aqui, nesse primeiro quadro, tem os requisitos comuns, que valem para o SUSI comum, para o especial, o etário e o humanitário. E aqui, dentro de cada um dos quadros, eu venho destrinchando quais são as condições, quais são os requisitos de cada uma dessas situações, tá bom? Então, isso aqui é para estudo em casa, para vocês aproveitarem, façam uso desse material, porque é bem bacana para a gente compilar essas situações. Também aqui no Suci, eu quero que você preste atenção: nós temos causas de revogação obrigatória e causas de revogação facultativa. Okay? O que, que eu vou fazer aqui com vocês? Revogação obrigatória, revogação facultativa. Eu vou comparar, porque eu acho que é o mais importante que a gente tenha a fazer aqui: eu vou comparar as causas de revogação obrigatória do livramento. Com as causas de revogação obrigatória do SUSI, para vocês se atentarem às diferenças, porque é nisso aqui que o, que o examinador vai tentar nos pegar. Revogação obrigatória do livramento, se for condenado à pena privativa de liberdade em sentença irrecorrível, por crime cometido durante a vigência do benefício, por crime anterior. Já falamos sobre isso. No SUSI, olhem a diferença: condenação definitiva por crime doloso. Não importa se a condenação diz respeito a crime. Anterior ou crime cometido durante o benefício, não importa, ok? Outro, se o beneficiário não efetua, sem justo motivo, a reparação do dano ou se ele descumpre injustificadamente alguma dessas duas condições aqui: prestação de serviços ou limitação de fim de semana. Já quando eu estou falando de revogação facultativa, também vou comparar. No Livramento, já falamos se o liberado deixar de cumprir quaisquer das obrigações constantes da sentença ou for irrecorrivelmente condenado por crime ou contravenção a pena que não seja privativa de liberdade. No SUSI, descumprimento de outras condições, que não sejam aquelas duas, prestação de serviço à comunidade ou limitação de fim de semana, e olhem aqui, for condenado por crime culposo ou por contravenção, a pena privativa de liberdade ou restritiva de direitos. Então, cuidado, porque aqui está o crime culposo, aqui está a contravenção, seja. Pena privativa de liberdade, seja pena restritiva de direitos, tá bem? Então, isso aqui, gente, salva a sua vida na hora de fazer a prova. Esse quadro aqui, bem lido, bem estudado, na hora das questões que você estiver fazendo em casa, porque tem que fazer questão, e na hora da prova, vão salvar a sua vida, não tenha dúvida nenhuma com relação a isso, tá bom? Pessoal. É, nosso tempo esgotou, falamos de bastante assuntos aqui, trouxemos bastante informações importantes. Eu quero agradecer muito a sua companhia, a sua participação hoje. Assunto mais denso, um pouco, né? Quando a gente vai falar de livramento condicional, vai falar de suspensão condicional da pena. A professora tem plena consciência disso, demanda mais raciocínio, que a gente esteja mais atento à letra da lei, que preste mais atenção nas minúcias. Então, faça isso, revise o conteúdo, a professora está à disposição. Para quem tiver dúvida, para que me mande depois que a gente pode esclarecer sem nenhum tipo de problema, tá bom? Espero que tenham aproveitado a aula de hoje. Vão mandando aí o nosso a nossa despedida de hoje, porque nós finalizamos aqui o nosso material, finalizamos a nossa aula. Ainda tem uma questão aqui, podem responder aí depois com cuidado em casa, tá? O material está à disposição de vocês, está aí na, na descrição do nosso material. Da nossa aula, então podem aí baixar o material, fazer uso dele, porque tem muita informação relevante, importante, para que vocês possam acompanhar. E para quem tem interesse, como eu já havia falado. A nossa aula, curso inteiro de execução penal está na plataforma do GRAM. para quem é aluno do Gran cursos, o curso inteiro está lá disponível com muita informação, com bastante material. Temos também o PDF falando sobre lei de execução penal, que eles têm uma orgulho do PDF que está muito bom, com muito conteúdo, muita questão comentada, tá bom? Pessoal, obrigada por, pra, pela companhia de vocês, obrigada pela participação. Eu acredito que eu acabei deixando aí algumas questões sem responder, porque muita coisa, muita coisa para falar. E aqui, ali, alguém me perguntou alguma coisa. Se eu não tiver esclarecido sua dúvida, por favor, me mande depois que eu faço questão em responder a todos, tá bom? Obrigada, Eduardo, Bruno, Francisco. Marra, é assim que fala seu nome? Eu espero que sim, espero que eu não tenha errado, tá bom, pessoal? Um forte abraço, bons estudos para vocês. Até mais.